O pato mandarim é uma espécie de pato originária da Ásia, conhecida por sua plumagem colorida e brilhante. Eles são frequentemente mantidos em cativeiro devido à sua beleza e também são encontrados em algumas áreas selvagens. Uma curiosidade bastante interessante: o macho é conhecido por sua plumagem deslumbrante e colorida, com tons de azul, vermelho, verde